Osque JR, atenção, partida para o segundo par do programa. Splash Hinton vai brigando pelo primeiro lugar, juntamente com JR. JR foi para a dianteira, tirou um corpo inteiro para Splash Hinton em segundo, enquanto o Gosque por dentro corre em terceiro, Ralph Godin em quarto, em quinto, Ibis Ridge em sexto. Por dentro aparece o Hits da Guanabara, último blues, já vão descendo na primeira parte da grande curva, e JR manda na carreira, trazendo vantagem de um corpo e meio, 2, 3, Splash Hinton aí em segundo, Gosque corre em terceiro, Ralph Godin briga pelo quarto lugar, juntamente com Hits da Guanabara, depois Ibis Ridge, último blues. Cruzar uma seta dos 600 metros, JR na ponta, trazendo vantagem para Splash Hinton em segundo. Gosque avança, vai buscar o segundo lugar, depois aparece lá pelo lado de fora, tentando ganhar terreno também o Hits da Guanabara, junto com o Ralph God, já comportam a última curva, 300 metros, sinais e a ponta de JR, vantagem menor. Gosque carrega pelo lado de fora, cruzar uma seta dos 150 metros, sinais, JR entrou na ripa, Splash Hinton carrega pelo lado de fora, Gosque vem com ele, enquanto o Ibis Ridge carrega, Hits da Guanabara vem junto, cruzaram os 150 finais, continua a briga, continua avançando aqui pelo lado de fora, Ibis Ridge dominou, tirou vantagem, Hits da Guanabara em segundo, e a dupla do Ávila, Ibis Ridge e Hits da Guanabara, cruzam a faixa final. Foi esse o resultado no